Olá pessoal, estou aqui com o Voyage. O cliente chegou relatando que está com barulho e falhando. Nós automaticamente diagnosticamos aqui, houve uma das quebras dos pistão do segundo cilindro. Esse componente aqui soltou os resíduos, o material dele de alumínio, ocasionando isso aqui, moeu todinho a câmera do cabeçote. Enganchou esses resíduos aqui. Na hora que o pistão subia e descia, ele topava nessa parte e dava perca de potência. O carro começava a falhar devido a dividir a compressão. Passamos para o cliente autorizou. Vamos iniciar o serviço e resolver esse problema. Mais um. A importância de ter os testes. Passamos o aparelho, estava dando falha de ignição, cilindro 2. Tiramos a vela, vimos que a queima não estava 100% eficiente. Botamos um medidor de compressão, vimos que estava baixa a compressão. Automaticamente já diagnosticamos.